boa, coisa boa estar aqui, a presença de Deus, Deus está aqui no nosso meio, que coisa boa está na companhia dos santos, louvado seja Deus. De manhã aqui nós estivemos num momento tão abençoado, tão gostoso de comunhão, de edificação, de palavra de Deus para o nosso coração. Eu fui tão abençoado de manhã com as leituras. Com os cânticos que nós cantamos, e depois com a pregação da palavra, uma palavra boa para o meu coração, alentadora, trazendo coisas tão preciosas para a minha alma. E eu fui para casa com aquela palavra, com aquele, com aquele é, deleite na alma, e pensando: Deus, será que à noite o Senhor vai nos agraciar novamente com, com essa manifestação da tua graça? E vejo que Deus bondosamente está sendo servido em nos agraciar com esse tempo quando nós podemos cantar essas verdades ler essa mensagem maravilhosa que aqui já lemos e agora esse momento de edificação quando nós vamos ao livro de Josué o capítulo 9 é um texto precioso texto com muitas lições e eu, eu tenho uma eu, uma tentativa eu vou tentar a correr sem sacrificar o texto de jeito nenhum não posso fazê-lo mas eu vou tentar ah, resumir um pouco essa, essa narrativa tão belíssima, com tantas lições, com tantos conselhos, com tantos confrontos também para a nossa vida, mas também com alento para a nossa alma. Ah, o tema da nossa mensagem nessa noite, o capítulo 9 de Josué, é: As aparências enganam. As aparências enganam. Há um, um dito popular que diz o seguinte: Nem tudo que reluz é ouro. Não, é? Não tem um negócio assim? Tem, né? Tem sim. Então, as aparências enganam. Então, eu quero olhar esse texto dentro daquilo que eu percebo, dentro de dois grandes diálogos. Eu vou trabalhar em cima dessas premissas, sem mais considerar também a introdução do texto. Aqui eu inicio a leitura, versículo 1 e 2, que é a introdução. E depois nós vamos trabalhar em cima dessas duas grandes premissas, desses dois grandes diálogos. E sempre com uma palavra preparatória, como que explicando o diálogo que virá a seguir. E aí sim, aí nós vamos. Discorrer e expor esse texto, cujo tema da nossa mensagem é As aparências enganam. Veja aí então, com a sua Bíblia aberta, com atenção, com diligência, e com os olhos voltados para o texto da Sagrada Escritura, ah, vejam e ouçam o que diz o texto, versículo 1 e versículo 2. Diz assim: Sucedeu que, ouvindo isto, todos os reis que estavam daquém do Jordão, nas montanhas, nas Campinas e em toda a costa do Mar Grande, de fronte do Líbano, os Eteus, os Amorreus, os Cananeus, os Ferezeus, os heveus e os Jebuseus, se ajuntaram eles de comum acordo para pelejar contra Josué e contra Israel, diz o texto da palavra de Deus. Ah, para pelejar contra Josué... Israel. O que nós percebemos, você que tem acompanhado a exposição dos capítulos até aqui, é que a passagem que nós lemos agora, dentro desse fluxo histórico do que vem acontecendo, que vem se desenrolando, essa passagem ela apresenta alguns contrastes com aquilo que já aconteceu, ficou para trás, assim como algumas similaridades também. Com algumas coisas que já aconteceram. Então, nós precisamos ler esse texto entendendo que tem esses contrastes. Quando a gente vai olhando essas narrativas, o que nós já lemos, o que nós já expomos, você vai perceber alguns contrastes e algumas similaridades. A do tipo, por exemplo, você vai perceber que a derrota de Israel na cidade de Ai ela vem depois de um acontecimento muito importante. Você tem o, o, o acontecimento. Da construção, do levantamento, do, do memorial depois da travessia do Jordão, capítulo 5, a vitória sobre Jericó, e aí vem a derrota. Nesse texto aqui você tem um acontecimento também tão importante de culto, o povo se reúne, capítulo 30, versículo. Ó, capítulo 8, versículo 30 e 35. E logo depois. Deste grande evento, de um tempo em que o povo escuta sobre as prescrições pactuais, as maldições, as bênçãos, o povo novamente volta a meter o pé na lama, o povo volta a não dar atenção à palavra de Deus. E num descuido, num descuido, numa falta de exercício espiritual, diga-se de passagem, para discernir os acontecimentos, Israel entrou numa enrascada. Então você vê esses contrastes. E similaridades nesse texto. Então, a, o que você precisa entender, além disso, e eu queria a sua quero que você preste atenção nisso, é que logo na introdução nós já temos também uma similaridade, bem como contraste. A similaridade está no fato de que o escritor usa o verbo ouvir, ouvindo isto todos os reis. Este verbo, ele não é a primeira vez que ele aparece, então ele, nesse momento agora, ele tem elementos que são similares, porque ele já foi dito ah, nessa mesma relação e dos efeitos daquilo que os reis escutam e geram no coração deles, mas também o mesmo verbo apresenta um contraste nesse momento histórico. Veja você, só para você me acompanhar nesse raciocínio, e o capítulo 2, quando Raabe... Recebeu os espias lá na, na, na sua casa, no versículo 9 ela faz uma descrição e utiliza esse verbo ouvir. Capítulo 2, versículo 9, diz assim: E lhes disse, e lhes disse: Bem sei que o Senhor vos deu essa terra, e que o pavor que infundis caiu sobre nós, e que todos os moradores da terra estão desmaiados. E aí o versículo 10 diz assim: Porque temos ouvido. Temos ouvido, e depois, finalmente, da travessia do Jordão, vejam que este verbo ele aparece novamente no versículo 1 do capítulo 5, diz assim: sucedeu que, ouvindo todos os reis dos amorreus, que habitavam deste lado do Jordão a ocidente, e todos os reis dos cananeus, que estavam ao pé do mar que o Senhor tinha secado as águas do Jordão, de que diante dos filhos de Israel, até que passamos, desmaiou-se-lhes o coração. Esses dois episódios, esses dois registros que eu estou tomando aqui, eles trazem similaridades com o verbo, mas também ele apresenta um contraste, porque pela primeira vez os reis daquelas terras que lá atrás o coração tinha desmaiado, eles estavam amedrontados, eles estavam sob o pavor do que eles estavam escutando, pela primeira vez. Eles ouviram, e eu acredito que eles ouviram aqui sobre a, a travessia do Jordão, eles ouviram sobre a vitória sobre Jericó, eles ouviram sobre a vitória sobre Ai, e eles ouviram sobre o culto. Eu acredito até que as distâncias eles presenciaram aquele grande ajuntamento: mais de um milhão de pessoas adorando a Deus no Monte Ebal e no Monte Gerizim quando eles escutam a palavra de Deus, não tem como não impactar aquelas terras e aquelas pessoas. Mas agora, ouvindo isto, você vai perceber que eles não estão com tanto medo mais não. Talvez, talvez, uma hipótese dentro desse fluxo histórico, eles não estejam com tanto medo, porque eles falaram assim, olha, no primeiro momento, ai, deu de chicote neles. aí botou essa turma para correr, quem sabe fazendo uma coligação quem sabe estabelecendo um pacto entre nós, deixando de lado essas nossas guerras geográficas, circunstanciais aqui no nosso meio, vamos ter um pouco de tolerância uns com os outros e vamos fazer um acordo para lutarmos contra Josué e contra Israel. Então veja que o verbo, ele apresenta, e, e é interessante porque nessa introdução. Essa introdução do versículo 1 e 2 do capítulo 9, ela serve para os três capítulos subsequentes: Verso, capítulo 10, capítulo 11 e capítulo 12, quando essas batalhas do povo de Deus serão travadas e o povo de Deus sairá vitorioso. Então serve para isso, para mostrar contraste e similaridade. A similaridade é no fato de que lá atrás já foi usado esse verbo no contexto em que esses reis. Esses povos estavam amedrontados, agora eles não estão tanto amedrontados. Quem sabe dá para a gente ganhar essa batalha? Se nós unirmos forças, talvez eles não saiam vitoriosos. Talvez a gente tenha alguma chance, porque a minúscula cidade de Ai os venceu no primeiro momento, botou eles para correr, então talvez a gente possa botá-los para correr também. Então. Essa introdução é muito interessante nesse contexto. Só que desses povos, voltando lá para o capítulo 9, dessa descrição desses povos, um povo, os eveus, os eveus, que está aqui conta na lista, né, os eteus, os amorreus, os cananeus, os Ferizeus, os eveus e os jebuseus. Os jebonitas, eles pertencem aos eveus. Os jebonitas, entretanto, têm uma outra postura. Nós vamos ver mais adiante. Mas é importante que você já acompanhe essa narrativa para perceber que lá no versículo 7 ah, vai falar deles novamente, o mais adiante vai falar deles novamente, sobre os Eveus, o versículo 7 mesmo. E os homens de Israel responderam aos Eveus. Eles estão nessa lista, portanto, de que no momento eles têm medo, todos eles, mas no momento agora, ah, seis deles não têm medo, seis povos. Seis nações não tem medo, e os Eveus, especificamente com os gebionitas, porque você tem os Eveus no lado sul da terra em que o povo está conquistando, e tem os Eveus também do lado norte, que nós vamos ver lá no capítulo 11, quando volta a falar dos Eveus. Mas os Eveus que residiam no lado norte, quando Josué vai avançando, vai adentrando nas suas conquistas, Josué vai deparar também com essa ramificação de povo. Mas aqui os gebionitas são pertencentes aos eveus. O que é que acontece, irmãos? Acontece o seguinte: que o medo, o medo ele pode provocar pelo menos duas reações distintas. Você depara-se com a situação que amedronta, que causa algum certo pavor, e isso pode gerar uma reação, a reação de encarar. Fala: eu vou encarar isso aí. Eu não vou desistir não. Me parece que Alguns desses povos, seis deles pelo menos, estão está dentro dessa questão do medo e da possibilidade de vencer. Não, nós não vamos agora arrefecer, não. Nós vamos fazer essa parceria, vamos firmar essa aliança e vamos avançar. E no outro contexto também, uma outra reação que o medo pode fazer é levar a pessoa a se submeter, a se, a, a se curvar diante daquele, a, digamos assim, do oponente, que é o que os gebionitas, os eveus, estão fazendo. Então você tem seis povos montando uma coligação, não vamos nos render, mas eles também têm lá, de certo modo, medo e também um, uma, uma faísca de otimismo. Quem sabe a gente pode vencer essa batalha. Mas nos Eveus o medo provoca uma reação de submissão. Aqui nós não vamos entrar a priori na questão da motivação, né? Que a gente vai ver que ela não é a, a melhor motivação. Mas eles estão se rendendo, eles querem. Firmaram uma aliança de paz com Israel. Agora, quer seja o medo provoque uma atitude de de, de, de encarar o, a, o adversário, quer seja provoque uma atitude de submeter aquele que é mais forte do que eu, ambas, ambas as atitudes querem a mesma coisa, sobrevivência. A gente quer sobreviver, a gente quer lutar, porque nós não queremos morrer. Nós queremos nos submeter porque não queremos passar pelo fio de espada de Josué e do exército de Israel. Então, são essas reações distintas. E foi isso. Olhando como um paralelo, que aconteceu também com a meretriz lá do capítulo 2, com Raabe. Quando ela procura firmar uma aliança com os espias, com ela e com seus parentes, ela tem que medo que ela tem, medo de morrer. Ela não quer morrer. Capítulo 2, versículo 13. Os jebonitas também não querem morrer, embora a as bases da motivação sejam diferentes, mas todos têm o mesmo pleito: ou seja, sobreviver. Nós queremos viver. Viver é bom demais. E do jeito que as coisas vêm acontecendo, nós não queremos ser tombados nesse momento da história. E toda essa estrutura, então, desse texto, e aqui já. Saindo dessa introdução desses dois versículos, nos leva, portanto, a esses dois grandes diálogos, do verso 3 ao verso 15, do verso 16 ao verso 27. E sempre antes, eu volto a repetir, sempre antes do diálogo, de firmar, de estabelecer, de iniciar o diálogo, tem uma palavra explicativa. O escritor tem esse cuidado de trazer elementos narrativos do contexto. Para depois, então, introduzir a conversa dos gebionitas com Josué, em primeiro lugar, e depois, novamente, Josué volta a falar com eles, do verso 22 ao verso 27 em diante, e sempre com essa palavra introdutória. É com isso em mente, então, que nós vamos avançar para esta ideia. Então, o primeiro diálogo aí, que nós já vimos, né? E aí nós vamos ver o seguinte, pensando no tema, as aparências enganam. Nós vamos ver o processo que foi determinante para que a farsa fosse acolhida. Nesse primeiro bloco, nesse primeiro bloco, deixa que eu me organizar aqui para você me acompanhar e a gente não se perder nessa jornada que nós vamos fazer nesse texto. O primeiro bloco do diálogo mostra a farsa acolhida. A farsa apresentada pelos jebionitas será acolhida pelos os israelitas. Depois a farsa no segundo diálogo, a farsa descoberta e aí você vai ver as implicações da responsabilidade sobre o povo de Israel, especialmente sobre os líderes, Josué e a liderança, mas também as responsabilidades em cima dos jebonitas Eles têm, eles vão arcar com a responsabilidade, com esse ato deles. Muito embora, sinceramente, eu acho que eles saíram ganhando. Eu acho que eles saíram ganhando diante disso tudo. E depois a gente vai ver isso, como que a graça se manifesta. As aparências enganam. Quando as aparências enganam. enganam Preste atenção, em primeiro lugar, quando acreditamos que a imagem reflete a realidade. A primeira coisa que nós vamos ver nesse bloco, nesse primeiro diálogo, é que as aparências enganam. Quando as aparências enganam? Quando acreditamos que a imagem reflete a realidade. Veja comigo, me acompanhe nessa narrativa do verso 3 em diante, que diz assim: Os moradores de Gibeão, porém, ouvindo o que Josué fizera, ah, com Jericó e com Ai, usaram de estratagema e foram, e se fingiram de embaixadores e levaram sacos velhos sobre os seus jumentos e odes de vinho, velhos, rotos e consertados, e nos pés, sandálias velhas e remendadas e roupas velhas sobre si, e todo o pão que trazia para o caminho era seco e borolento. E se você avança para o versículo de número... Ah, 11, você vai então perceber como que se desenvolve o diálogo. Queridos, nós precisamos entender o seguinte: que nesse texto, tudo foi devidamente pensado por este povo, pelos seus líderes, e aqui que são chamados de anciãos. Nada foi aleatório, tudo foi devidamente planejado, foi totalmente calculado o que levar, como levar, com a aparência que isso tem que apresentar, de modo minucioso detalhista. Eles são detalhista porque eles têm medo, eles têm medo de morrer, eles têm medo de que nesse grande embate com Israel, eles não consigam resistir e Israel, diga-se de passagem, Israel carrega no seu alforge da esperança a verdade da promessa de Deus que diz assim: os teus inimigos não poderão te resistir e não poderão mesmo, exceto quando caso de pecado é abrigado e escondido no meio da raial. Caso contrário, Israel Continuaria imbatível. E esse povo tem essas informações. Esse povo tem informações de feitos de Deus mais distantes e de feitos de Deus mais presentes, mais próximos deles, que eles têm escutado de modo mais fresquinho. A travessia do Jordão, a destruição de Jericó, a vitória sobre Ai, o grande culto de celebração que Israel realizou. Tudo isso faz com que este povo, nesse momento, tome uma decisão. E a decisão que aqui nós, nós vemos, o texto, usaram de estratagema, é elaborar algo que possa enredar, que possa ludibriar o povo de Israel. E daí eles pensam em tudo, em cada detalhe, em cada objeto que vai fazer parte dessa estratégia, para que, de fato, essa mensagem ganhe eco, seja acolhida pelo povo de Deus. E por que isso? Então você vê as vestes, os alimentos, as sandálias, os instrumentos para levar os alimentos, tudo devidamente preparado e planejado. O que é que a gente tem aqui? Uma boa imagem para atrapalhar, impedir Israel que tenha discernimento. Dentro de um contexto muito importante. Todo pacote, todo pacote do que temos aqui é uma forte imagem comunicativa. Imagem comunica, imagem comunica. E naquele contexto eles entenderam que esse tipo de imagem eles não podiam ir de terno, eles não podiam ir elegantes, eles não podiam colocar a melhor roupa. Eles precisavam passar para Josué e para os hebreus uma mensagem de que eles estavam vindo de uma terra muito distante. E dá a entender o texto que eles tinham conhecimento, inclusive, da mensagem, da prescrição de Deus a ah, no que diz respeito a este trato que Israel podia dar a povos distantes daquelas terras, que viessem em busca de firmar uma aliança de paz. Eles têm conhecimento disso. E tendo conhecimento disso, eles vêm e a tônica deles é essa. Se você olha no versículo 6, então, quando o diálogo definitivamente se desenrola, diz assim: foram ter com Josué, eles não vão. Ah, em outros líderes, eles vão naquele que é o líder, naquele que foi levantado para conduzir. Eles sabem com quem conversar, eles sabem com quem eles têm que tabular essa conversa, para que isso tenha a, a base, fundamentos, para que eles possam seguir na sua argumentação. Então o versículo 6 diz assim: Foram ter com Josué ao, ao arraial, a Gigal, e lhes disseram a ele e aos homens de Israel. Chegamos de uma terra distante. Se você lê o livro do Êxodo, e se você lê referências também no livro de Deuteronômio, Deus diz que não se podia firmar aliança com os povos daquela terra, tinha que eliminar todos eles, exceto se fosse um povo de uma terra distante que viesse para fazer essa aliança. Eles sabem o que quer. Eles sabem do que eles precisam. Eles sabem qual a imagem, eles precisam passar. E aí nós vemos quando as aparências enganam, quando acreditamos que a imagem reflete a realidade. E nem tudo, irmãos, nem tudo que vemos no mundo físico é de fato um reflexo da realidade. Às vezes nós vemos coisas, e vemos muitas coisas, graças a Deus que a gente vê, que a gente tem vistas para ver. Mas às vezes a gente é levado a imaginar que aquilo que a gente está vendo, as cores, né, os contornos, a, a, os enfeites, os arranjos, a gente então chega à conclusão de que aquilo é a realidade incontestável. E que você pode se render, que você pode se curvar, portanto, diante daquilo. A realidade, tantas vezes, entretanto, vão muito além daquilo que os seus olhos físicos veem. É por isso que você vai ver mais adiante, lá no versículo 14, que diz assim: não pedir um conselho ao Senhor, nem sempre você deverá ser levado a tomar decisões com base naquilo que você viu. Exclusivamente, você precisa de um pouco mais de tempo para discernir se aquilo é trevas ou se aquilo é luz, porque talvez os seus olhos ofuscados, embaraçados pelo pecado, te impeça de reconhecer o que está por detrás daquilo que você está vendo e está concluindo a partir daquilo e fazendo juízo de valor que pode te levar para uma grande enrascada. Israel foi enganado pelas aparências, porque Israel pensou que as imagens eram reflexo da realidade dos fatos e não eram, irmãos. Não eram. Daí nesse caso, talvez seja prudente, seja prudente você, porque agora não adianta mais falar para Josué e nem para o povo de Israel. Talvez seja prudente você esperar um pouco mais. Respirar um pouco mais. Aguardar um pouco mais para que você tenha compreensão a compreensão mais apurada daquilo que você, daquilo que os seus olhos veem, para que você alcance discernimento e tome uma decisão coesa uma decisão que vai glorificar o nome de Deus e que vai te fazer feliz. Menina, menina de Deus, cuidado com esse rapaz galanteador, cuidado com as aparências, bombadinho, né? bombadinho, vai para a candemias, musculozinho, a veia do braço do bichinho chega, e você fala assim, olha só, que partidão, cuidado, porque pode ser que por detrás dessa pele de ovelha, tem um coração de lobo, não seja iludida pelas aparências, com as imagens, igualmente os meninos, precisam tomar cuidado, precisa de um pouco mais de tempo Ah, é como é necessário esperar E como a nossa geração tem dificuldade para esperar, queridos irmãos Como que nós gostamos das coisas rapidamente, resolvidas rapidamente Nós não podemos ser enredados As aparências enganam E quando que é que elas enganam? Quando acreditamos que as imagens, ou que a imagem é um reflexo da realidade Cuidado com isso Em segundo lugar quando as aparências enganam. Quando acreditamos que a história contada comprova os fatos. Quando acreditamos que a história contada comprova os fatos. Vejam comigo aí, aqui o diálogo se desenvolve. Josué faz uma pergunta, a princípio há uma desconfiança. Se você olhar atentamente o texto, no versículo 7 diz assim: "E os homens de Israel responderam aos heveus. Porventura Habitais no meio de nós, como, pois, faremos aliança convosco? Aqui, nesse texto, você concorda comigo? Uma desconfiançazinha, eles falam: olha, esse negócio aí, sei não, hein? Esse papo aí, essa conversa, e é um diálogo que é, que eles são direto, né? Eles chegam e já vai direto ao ponto. Chegamos, versículo 6, chegamos de uma terra distante, fazei, pois, aliança conosco. Eles já vão direto ao ponto, eles já falam do propósito porque é que eles estão ali. E aí, a partir disso, a... meninas, eu vou me voltar aqui aos meninas, não é porque os meninos mais da minha idade, assim, jovens da minha idade, e meninas da minha idade, não precisam dessa palavra. Mas eu quero que os nossos filhos tenham discernimento e condição de observar as coisas que estão acontecendo, as coisas que estão à nossa volta, para não cair na teia numa, numa armadilha do diabo. Uma armadilha do diabo. Então. Ah, vejam vocês, quando você vai conversar com uma pessoa que ele se esquiva do assunto, olha o versículo de número 8, diz assim, então disseram a Josué: somos teus servos, eles não respondem o que está sendo perguntado. Quando você está conversando com uma pessoa e você é direta, você é objetivo, responde sobre isso. E a pessoa faz um rodeio danado e vai lá na Europa e volta, passa na, na, na Ásia e passa no continente africano, para depois finalmente chegar aqui e ainda. Fica lá no Amazonas, você fica vique cabreiro. Tem a desconfiança. Por que não respondeu diretamente? Ah, porque quando a gente não tem nada para esconder, a gente é direto ao ponto, a gente vai direto. Não é isso aqui mesmo. Ainda que a gente fique com vergonha, a gente fique... Humilhado diante daquilo que o outro perguntou, porque às vezes a gente não gosta dessas invasões, né? A pessoa invadia a nossa privacidade, mas aqui eles não tinham direito, não. Eles entraram no território onde Israel está dominando, eles têm que responder, mas eles não respondem, eles se esquivam, eles disseram: ah, somos teus servos. Então lhes perguntou Josué: quem sois vós? De onde vindes? Josué não está satisfeito, há uma pitadinha de desconfiança. E aí, eles contam a história. Que é o que eu estou compartilhando com você nesse segundo, nesse segundo, nessa segunda lição. Quando acreditamos, quando é que as aparências enganam? Quando acreditamos que a história contada comprova os fatos. E aí eles contam a história, olha só que maravilha, como eles são contadores de história. Responderam-lhe, teus servos vieram de uma terra muito distante por causa do nome do Senhor, teu Deus. Porque ouvimos a sua fama e tudo quanto fez no Egito, e tudo quanto fez aos reis dos amorreus, que estavam da lei do Jordão, Seon, rei de Esbon, e Og, rei de Bazã, que estava em Astarot. Me, me permita dizer uma coisa aqui: você, você percebe aqui que eles omitem os acontecimentos mais recentes? Vocês percebem isso? Eles falam de acontecimento distante: Egito, tudo do outro lado do Jordão. O Egito há mais de 40 anos. Por que isso? Porque se eles são de terras distantes mesmo, então eles têm que passar uma imagem o seguinte: olha, nós nem sabemos dos acontecimentos recentes, mas daqueles que aconteceram lá atrás, nós estamos inteirados. E é por conta daqueles. É daqueles também, eles sabem daqueles. Mas dos mais recentes, porque está na porta, está ali pertinho da divisa, eles omitem isso. É interessante ler a Bíblia e notar isso, como é que eles são estrategistas, e aí eles avançam contando a história. Pelo que nossos anciãos, em razão desses acontecimentos, né? e, e do nome de Deus, os nossos anciãos e todos os moradores da nossa terra nos disseram: nos disseram: tomai convosco provisão, alimentar para o caminho, e ide ao encontro deles e dizei lhes somos vossos servos. Fazei pois agora aliança convosco. Este nosso pão tomamos quente das nossas casas, no dia em que saímos para vir ter convosco. E ele aqui agora já seco e borolento, e estes odres eram novos quando os enchemos de vinho, e eles aqui já rotos, e estas nossas vestes e estas nossas sandálias já envelheceram por causa do muito, ah, do muito longo caminho. Eles estão contando a história. Tem gente ah, que se torna especialista em enganar pessoas. E para isso elas contam histórias, elas vão se aprimorando no manuseio dos artifícios, dos elementos, da linguagem, para que você seja convencido. Eles foram se aprimorando na arte de contar histórias. Oh, gente. Uh, questões sociais, e eu, eu espero que você não me entenda, uh, ou não ache, que eu não seja um homem compassivo, mas eu já tomei tanta burdoada com morador de rua que eu fiquei meio endurecido de uns tempos para cá, entendeu? Porque tem uns caras que contam as histórias pra gente que você fala assim. Uh, teve uma vez, eu, eu, eu parei no semáforo lá em Vitória, e veio um camarada e falou comigo assim, ah, eu preciso de cinco reais para remendar a. Uh, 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 o pneu da minha moto, ele furou ali, e ele está lá na Avenida Vitória, e ele deu o nome da faculdade, a Faculdade Faesa. Irmãos, o lugar onde tinha furado o pneu e que a moto estava, de onde eu estava, era muito longe, mas ele contou uma história tão rapidamente, em poucas palavras, que eu, eu me vi ali a, a, convencido, meti a mão no bolso e dei os cinco reais. Quando o semáforo abriu, eu falei, mas que história é essa? A moto está lá na Avenida Vitória, uma distância absurda, por que, que ele não parou no semáforo de lá para pedir lá mesmo? E ele veio pedir aqui, irmãos. Depois de um mês eu fui comprar a fui papelaria com Patrícia. E quem veio no vidro do carro batendo com a mesma história? O infeliz. Eu falei assim: Você é cara de pau, hein, rapaz? Vagabundo. Pequei, né, irmãos? Mas eu fiquei tão com raiva. Eu falei assim: O cara me levou cinco reais um dia desse. E ele vem com a história habilidoso, Aí sim, ele estava na Avenida Vitória desta Feita. Então, tem gente que vai se aprimorando na arte de contar histórias. Tem rapazes vagabundos que gostam de enganar moças e moças crentes, e ele vem com essa conversa melosa, falso profeta, falso, falso crente. Tem, tem que estar atento com essas historinhas de amor, de paixão. Disso e daquilo outro, tem que ficar atento com esse tipo de pessoa, mas isso vale para as meninas e vale também para os meninos, isso vale para todos nós. Eu contei uma história, talvez você diga assim: diga, pastor, o senhor não foi feliz em falar dessa questão que envolve a mazela social brasileira no que diz respeito a pessoas que não têm onde morar e não têm o que comer. É porque me veio na cabeça essa, não está nem aqui no meu sermão escrito, não, me veio essa, mas a gente vê isso num aspecto mais amplo, e a gente precisa. Tirar lições disso. E no nosso próprio meio. Precisamos tirar lições disso. Contam histórias tão bem. Que parece que aquilo é verdadeiro. Eles estão fazendo isso. Estão fazendo isso. tá vendo aqui o pão, Josué? Ah, esse pão aqui, quando nós saímos lá da nossa terra. Com o conselho dos nossos anciãos. Estava quentinho. Tinha acabado de sair do forno. Botamos na bagagem. E agora, olha só o estado desses pães. Estão esturricados. Duros. Borolento, olha só como é que está. Olha as nossas sandálias, olha as nossas vestes, olha os nossos odres. Isso tudo foi surrado pelo tempo. Foi uma viagem longa. Qual é a tônica deles? Que eles precisam provar. Viemos de uma terra distante. Eles têm conhecimento da lei de Deus. Alguém deve ter falado. De repente, um demônio foi até lá e soprou nos ouvidos deles. Mas eles estão sabendo disso. Eles estão sabendo disso. O que é impressionante nesse, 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 nessa questão que as pessoas vão se aprimorando como contadores de histórias é que tem gente que se apresenta e, e as coisas, os fatos, eles eles têm uma, uma ordem, eles se encaixam. É um negócio bem elaborado. Tem uma lógica, e, e a sua mente. A, porque a nossa mente, o nosso intelecto é afeito a essa questão lógica. A gente quer saber se essas questões se encaixam mesmo. E a gente vai acompanhando. Só que lá, pelas tantas, parece que a gente pega o intelecto, a razão, e coloca de lado. E aí deixa só o aspecto da emoção. E aí nós somos vencidos. A lógica é deixada de lado. A capacidade crítica. É, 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 entra num, num, num torpor, num piloto automático, e aí a gente perde o bom senso de criticar, de acompanhar, para a gente então formar um juízo de valor. Israel está baixando a guarda com essa história. Porque as aparências enganam. Quando que as aparências enganam? Em primeiro lugar, quando acreditamos que a imagem reflete a realidade. Em segundo lugar, quando a história contada parece comprovar os fatos. E o que eles estão fazendo? Está vendo? Isso aqui é a comprovação dos fatos, de que nós viemos de terra distante. É isso aqui. Israel fica, portanto, susceptível àquela, àquela sedução, a essa voz da sereia, essa voz enfeitiçada desse momento. Israel baixa, guardas, aguarda, e aí Israel está prestes a cometer um grande erro. Um grande erro. Em terceiro lugar. As aparências enganam. Quando que as aparências enganam? Quando acreditamos que a linguagem religio religiosa atesta a motivação. Ha! Se os dois itens que eu estou falando, usando aqui, o conceito de imagem e o conceito que envolve história, a narrativa né, de fatos, e esse, esse elemento agora voltado para esse aspecto religioso, esse ainda é mais poderoso. Esse ainda é mais poderoso porque ele vem carregado de um tom de piedade, de crença. De convicção, de fé. Isso desarma a gente. Isso desarma a gente. Então, veja, voltando aí comigo no versículo 11, ah, eles se esquivam, versículo 7, versículo 8, né? e quando chega o versículo 11, eu volto a lê-lo com você, quando o texto diz assim: responderam-lhe, teus servos vieram de uma terra muito distante, por causa do nome do Senhor teu Deus. Porque ouvimos a sua fama e tudo quanto fez no Egito, e tudo quanto fez aos reis dos Amorreus, que estavam da além do Jordão, Seon, rei de Esbom, e Og, rei de Bazan, que estavam em Astarote. Linguagem religiosa. Quando as aparências enganam? Quando acreditamos que a linguagem religiosa atesta a motivação. Viu que o diálogo começou lá no versículo 7? E eles, eles vêm pavimentando o caminho da argumentação, apresentando as bases, porque eles são estrategistas, eles sabem o que fazer. Não é uma conversa improvisada, não, irmãos. Não é uma fala improvisada, é um negócio pensado, é um negócio planejado. E quando eles falam, eles falam de feitos distantes do Senhor, de coisas que Deus realizou. E esse nome, portanto, esse nome nos atraiu. Nós estamos interessados em firmar essa aliança porque nós ouvimos sobre o Deus de vocês. Eles omitem os fatos, volta a dizer, os mais recentes e falam desses mais distantes. E por que, que eles fazem isso? Porque isso poderia aflorar ainda mais a desconfiança de Josué e dos, dos anciãos, dos líderes. Porque aí Josué, a luz, ia ficar acesa mesmo, e Josué ia dizer, não, mas como assim, se eles são de terras tão distantes, como é que, nós, nós acabamos de derrotar a cidade de Ai, esses acontecimentos, se eles chegam ali e que oh, nós ouvimos, mas como, se vocês levaram esse tempão todo para que essas vestes de vocês ficassem surradas, as sandálias também, e tudo isso que vocês narraram, então isso não ia se encaixar, mas eles são articulosos, detalhistas na na conversa. Então, queridos, vejam só: se a imagem e se a história contada é um artifício poderoso, esse então que envolve o argumento religioso é mais poderoso ainda. É mais poderoso ainda. O camarada chega para a igreja com uma conversa melosa de crente, canta, levanta as mãos. Eu também levanto as mãos, sabe, gente? Mas o cara levanta as mãos, fecha os olhinhos. Eu fico um aberto e um fechado olhando para ele assim a. Ah, Deve estar cercando as minhas princesinhas aqui. É. Entendeu? E quando vai conversar, sabe de teologia, de calvino, de não sei quem. Coisa que a gente fica até pensando assim, Ué, nem, nunca li isso, o cara já leu tudo isso. Aí as meninas ficam... Bobalhona. Não sabe que enrascado está para se meter. Espera um pouco mais. Caminha um pouco mais para ver os frutos. Porque Deus não nos deixará enganados em razão da linguagem religiosa de um falso crente. Em algum momento ele vai tropeçar, você vai perceber. Não tem jeito. Ele não conseguirá por muito tempo fingir que é crente. Em algum momento, ele vai pisar na gudeira. Vai. Não tem como. Mas a precipitação é uma verdadeira desgraça para alguém que não espera, para alguém que não consegue esperar um pouco mais. E nada é tão poderoso quanto o discurso religioso. Isso é algo que mexe com as pessoas. Eu já ouvi casos de pessoas cujo casamento entrou em crise e aí a pessoa, especialmente as mulheres, ah, mas ele chegou, ele foi para a casa de clatecúmenos. O conselho examinou e seis meses depois ele mostrou as unhas. Não, é porque ele tinha cortado as unhas. É, ele tinha ido na manicure. Mas ele, ele sempre foi. Ele só revelou que ele já era antes. É você que não prestou atenção. Você que não prestou atenção. No que ele fazia, no que ele pensava, no que ele cria, de qual era o procedimento. Ele só queria fingir para casar, para alcançar aquele objetivo, e aí a coisa deu ruim. Mas a priori estava envolto, presente, esse discurso, essa linguagem religiosa. E aqui, irmãos, algumas aplicações para nós, embora a gente já foi tecendo aí algumas nessa caminhada, alguns cuidados que o cristão contemporâneo precisa ter. Dentro desse contexto em que as, as aparências enganam. O cuidado, por exemplo, por que não dizer que nós precisamos ter cuidado com o contexto político brasileiro? Precisamos ter. Precisamos ter. Precisamos olhar para as imagens da questão política do que está acontecendo, precisamos olhar para as narrativas que estão sendo empreendidas para nos capturar e fazer com que a gente pense que é isso mesmo, que finalmente agora a gente acerta. Precisamos pensar. Dentro do contexto político brasileiro, inclusive no discurso religioso. E aqui não me entenda que eu estou me dirigindo a, a um político A ou B, eu estou falando do, da questão macro, porque todos eles têm, alguns um pouco mais, outros um pouco menos. Nós, como cristãos, não podemos ser enredados pela a imagem, pela história e muito menos pelo discurso religioso. Nós temos um livro para nos guiar a palavra de Deus precisamos ter discernimento em questão política sim sabe por quê porque depois que elegemos, nós vamos ter que aguentar durante um tempo é isso é verdade Ah, pastor mas por que que você está dizendo isso para você se precaver eu estou trazendo a verdades que possam nos Municiar, nos preparar, nos dar discernimento dentro desse contexto macro, desse Brasil grandioso e que a gente vê que vai entrando em colapso. Tá falando do presente, pastor? Não necessariamente. Você tira as suas conclusões. Como cristãos contemporâneos, precisamos ter cuidado, inclusive, com o tipo de investimento que você vai fazer. Você pede conselho a Deus. Para você discernir se aquele investimento, se aquela aplicação naquela bolsa, se a compra daquelas ações é, é o melhor negócio, você pede conselho a Deus, se aquele emprego é o emprego que Deus tem para você, e é complicado falar isso num tempo de crise, né? Mas às vezes a gente pensa o seguinte: você está no emprego e aparece um em que oferece um pouco mais e você fala, esse é de Deus, hein? A gente nunca fala quando o outro é um pouco menos que é de Deus, né? É sempre quando é mais, né? Ah, não, isso aqui só pode ser de Deus. O que, que é isso? Eu não tenho dúvida. Mais dois mil no meu contra-cheque é de Deus, sem dúvida alguma. Eu não preciso nem orar para isso, porque só Deus propicia dois mil reais a mais. Não necessariamente, às vezes, é um que paga menos, é que é o de Deus. É onde você vai realizar a sua vocação, é onde você vai dar um bom testemunho, é onde você vai servir a Deus e as pessoas. E talvez no outro que você vai ganhar um pouco mais, você será usado. É preciso discernimento. Não pedir o conselho ao Senhor. Olha aí o texto, versículo 14. Não pedir o conselho ao Senhor. Mais uma aplicação para o cristão contemporâneo, o cristão solteiro, meninos e meninas. Essa questão do pretendente ou da pretendente para casar é preciso. Um pouco de tempo e é preciso orar. Eu tenho um amigo que ele falou que, quando ele decidiu namorar, ele falou: não, agora eu vou namorar, agora eu completei X anos, eu vou namorar. Até então ele não tinha cogitado essa possibilidade. Crente, crente, para valer esse menino. E aí ele disse que começou a orar. Orou durante três anos. Durante três anos apareceu várias pretendentes. Aí ele conversava, tal, olhava e tal, e daqui a pouco aparecia um negócio. Não, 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 não. Três anos, depois de três anos apareceu. Aquela que veio a ser a esposa dele, ele não teve dúvida. É essa aqui. É essa que será a minha companheira. É essa que será a minha ajudadora. A mãe dos meus filhos casou e é feliz e vive com uma mulher crente e piedosa. É preciso pedir conselho a Deus para essas questões da vida, porque depois que casar, só a morte pode separar. Depois que casar, você vai ter que aguentar a ribordose. É. Depois não me venha procurar e lá no gabinete falar: ah, pastor, estou querendo separar, está difícil demais. Ninguém me falou, ah, não te falou, mas também você nunca perguntou, perguntou aos seus pais o que seus pais achavam dele, o que seus pais achavam dela. Perguntou a Deus, conversou com a liderança da igreja e agora vem dizer que tá ruim. Agora aguenta a quintura do fogo e peça a Jesus misericórdia. Então nós já vimos aí, queridos. Nesse primeiro diálogo, né? nós destacamos aí nesse primeiro diálogo que as aparências enganam. E quando que as aparências enganam? Quando a imagem, quando acreditamos que a imagem reflete a realidade. Em segundo lugar, quando a história parece comprovar os fatos. Em terceiro lugar, quando o discurso religioso parece atestar a motivação. Que coisa bonita que esse povo utiliza. E aí a gente vai para o segundo, segundo bloco e eu vou tentar correr aqui Pra gente para nos achegarmos à mesa da comunhão. O segundo bloco, então, versículo 16 a 17. Ah, e tudo isso aconteceu por uma questão muito específica, né? Antes de destacar o segundo bloco, que está no versículo 14. Ah, então os israelitas tomaram da provisão e não pediram conselho ao Senhor, e firmaram de fato a aliança com os gebionitas. Não pediram conselho ao Senhor. Não buscaram discernimento, não deram importância para aquilo. Pensaram que eles estavam no controle e que a, a capacidade de enxergar, de ouvir, eram suficientes para tomar uma decisão dessa monta, dessa amplitude. Mas agora, o segundo bloco, então, nós vemos aí que o texto no versículo de Número 16 diz assim: Ao cabo de três dias, ao cabo de três dias, depois de terem feito a aliança com eles, ouviram que eram seus vizinhos. E que moravam no meio deles. O que, é que eles precisavam provar, que nós já vimos lá atrás? Nós somos de uma terra distante. Três dias depois. E não é três dias de caminhada, de caminhada que Josué adentrou para aqueles territórios. É passando três dias daquela conversa, etc e tal. E depois que Josué caminha um pouco, chegou-se na cidade onde eles residiam. E Josué, a liderança, olha: vem cá, nós não conhecemos vocês, nós já nos vimos. É. Somos nós mesmos. Aqui tem uma coisa muito importante para nós aprendermos. Nós precisamos aprender o seguinte: que esperar um pouco não é prejuízo. Esperar um pouco não é prejuízo. Adiar uma decisão nem sempre é sinal de perda, pelo contrário, pode ser sinal de ganho. Às vezes tem decisões que precisam ser imediatas, não podem ser proteladas. Mas tem decisões e escolhas na vida que a gente pode adiar um pouquinho. Botar a cabeça no travesseiro e botar os joelhos no chão e clamar a Deus para o dia seguinte tomar uma decisão. Três dias depois, três dias depois. Então, nesse segundo bloco, é que a gente vê? O segundo bloco mostra a farsa descoberta. Porque, como dizem, os meus avós, mentira, tem perna curta. Não tem, não vai subsistir. Primeiro eu já falei aqui nesse púlpito que uma mentira vai sempre precisar de outra para ela subsistir. Mas chega algum momento que nenhuma e nem a outra e nem as outras vão dar conta de sustentar, porque nada resiste à verdade. A mentira não resiste à verdade, assim como as trevas não resistem à luz. Quando a luz chega, as trevas têm que bater em retirada. Não adianta você ficar tentando esconder ou manter escondido aquilo que você fez de errado. Você precisa tomar uma decisão, porque em algum momento isso virá a lume. Isso vai aparecer. Deus fará isso para o seu próprio bem, para a glória de Deus. Deus faz isso porque te ama. Depois de três dias, lá estão eles a descoberta da farsa faz com que Israel tenha duas reações. A comunidade, a comunidade tem duas reações, não são os líderes não. Sabe por quê? Porque a comunidade ou a congregação, ela conhece as escrituras. Ela sabe que a ordem divina foi tripudiada, foi ignorada, a liderança falhou. Falhou. E então ela tem duas reações à congregação. Olha os versículos de número 17 e assim: "Os filhos de Israel não os feriram" Os filhos de Israel, a congregação, queria matar os jebionitas, queriam sumir a dianteira. Não fizeram, talvez, por certo, por certo, não fizeram porque tem respeito ao princípio da liderança de Josué e dos demais. Mas eles queriam exterminar os jebionitas porque sabiam que essa era a vontade de Deus e que a liderança não fez valer a palavra de Deus. A segunda reação é que a, a, a congregação murmura contra a liderança. Versículo de número 18, no finalzinho, diz assim, pelo que toda a congregação murmurou contra os príncipes, como vocês foram capazes de fazer isso? Que insensatez foi essa de vocês, nesse momento que nós já experimentamos o um chicote de Deus lá atrás, e vocês fazem isso agora. Quando a congregação conhece as escrituras, ela é balizada por isso. E ela não vai aceitar qualquer coisa, qualquer decisão que seja tomada. Muito embora ela sempre por conta de um princípio, ela vai se submeter. A um princípio maior. Mas ela ela vai saber dialogar e falar com a sua liderança. Não é isso. Não é bíblico isso. Não é assim que funciona. E essa liderança, a congregação, portanto, melhor dizendo, ela está tendo duas reações. A congregação sabe que a liderança desobedeceu, que a liderança falhou. O erro é grave. E o que a liderança precisa fazer nessa hora? A liderança precisa no mínimo assumir a responsabilidade. É o mínimo que se faz é assumir a responsabilidade. E a liderança assume o seu erro. Os líderes sabem que erraram e eles não se esquivam, eles assumem o erro, porque você vai perceber que no mesmo versículo 18, os filhos de Israel não os feriram, Porquanto os príncipes da congregação lhe juraram pelo Senhor, Deus de Israel, pelo que toda a congregação murmurou contra os príncipes, então todos os príncipes disseram a toda a congregação: eles estão assumindo aqui o ônus. Nós lhes juramos pelo Senhor, Deus de Israel. Por isso não podemos tocar-lhes. Israel está com a faca no dente para matar os hebeonitas, os príncipes dizem não podemos fazer isso. Erramos e assumimos a responsabilidade. Sabe por que que os príncipes juntamente com Josué faz isso? Embora essa aliança tenha sido firmada nessa questão da negligência do exercício espiritual, me refiro ao fato de que não pedir o conselho ao Senhor. Preste atenção nisso. É porque não se resolve um erro grave cometendo um erro gravíssimo. A gente volta nisso aqui porque isso é um, é um negócio bastante vigente, né? Casou. Puxa vida, não era o príncipe que eu pensava. Eu vi ele todo bombadão lá na academia. E, e aquela conversa dele lá na igreja. quando a gente estava lá no catecúmenos que. Puxa vida, aquilo era tão. E agora não é porque ronca, não, é pior do que isso. Entendeu? Só que aí, em nome de uma coisa de um erro grave de ter casado com uma pessoa que não era crente, que não era de Deus, não se comete um erro mais grave de separando. Você firmou um compromisso diante de Deus. Você fez votos, você falou com Deus. Ó oh, Deus, eu prometo amar, eu prometo cuidar, eu prometo ser fiel ah, na saúde, na, na doença, na riqueza, na pobreza. Né? E a gente fica ali né, com os olhos marejados, falando que coisa forte, né? que coisa bonita. Isso é muito sério, isso não é cerimônia vazia, gente. Isso não é cerimônia vazia. Os próximos casamentos que eu, se você me procurar, quiser que eu, que eu participe da cerimônia de casamento, eu não vou lhe franquear você ler o seu juramento pessoal. Eu vou fazer as perguntas. Se você quiser ler, vai ler depois de mim. A cerimônia vai demorar um pouco mais. Vai ser 40, 50 minutos. Mas eu quero olhar nos seus olhos e fazer as perguntas. Eu não quero que os seus convidados saiam de lá falando. Nossa, você viu a leitura da carta dele, a leitura da carta dela? Quanta beleza, ai que poesia! Eu não estou nem aí para isso. Eu quero saber depois. Se nós vamos caminhar juntos, se nós vamos chorar juntos, se nós vamos viver os dramas conjugais juntos e vamos superar juntos, mas não podemos cometer um, um, um erro gravíssimo porque um, um, um erro. Grave foi cometido, Israel assume a responsabilidade, a liderança assume a responsabilidade e diz: nós não vamos tocar neles, nós não vamos matar nenhum sequer, nós fizemos um juramento em o um nome do Senhor e vamos cumprir esse juramento, porque Porque existe uma causa maior. Veja aí o versículo de número 20, isso, porém, lhes faremos, conservar a vida para que não haja grande ira sobre nós. Israel sabe o que é ira. Israel experimentou a ira há pouco tempo atrás, lá em Ai, Israel fala assim: nós, Deus me livre e guarda de experimentar a ira de Deus por quebrar um juramento que nós fizemos, ainda que nós fomos trapaceados, nós não podemos, porque senão a ira de Deus virá sobre nós, e nós não queremos atrair a fúria de Deus, nós não queremos, não podemos, queridos, se firmar juramento, siga adiante. Tem coisas pequenas. A Patrícia fala comigo assim. Ela fala comigo e fala com as pessoas. Por exemplo, coisas miúdas. Se eu entro numa loja, e eu tomo o tempo do vendedor. Mas eu, eu sou capixaba, eu não sei se os brasileiros é assim. Eu sou capixaba, eu sou pechincheiro, Eu entro numa loja, eu não compro na primeira, não. Eu pergunto, eu, eu pergunto qual o desconto que tem. Eu falo, eu vou olhar no seu concorrente. E vou lá e olho. E se o preço dele estiver melhor, eu volto e falo, não, o seu preço está melhor mesmo. Mas quando eu volto, e às vezes eu volto em outro dia. Eu procuro o vendedor que me prestou serviço. Essas coisas miúdas, você leva isso em conta? Você sabe quanto, quanto isso é importante para o camarada, aquela comissão da, da venda daquele tênis que você olhou e voltou só no mês seguinte e depois comprou com outro? Uma vez eu estava, há muito tempo eu estava procurando, fazendo a pesquisa de, de um consórcio de imóvel, por recomendação de um presbítero meu amigo. E aí, eu procurei um camarada e o camarada me atendeu, gastou tempo, me explicou. Eu perguntei, Patrícia perguntou, e nós ficamos satisfeitos e só falamos com ele. Nós vamos esperar só para a gente ter o valor da, da, da parcela para iniciar, para assinar o contrato. E, queridos, na semana seguinte eu descobri que um menino da minha igreja, minha ovelha, que estava para casar, que estava batalhando para conseguir o dinheiro para casar, era vendedor do mesmo consórcio. Mas aquele camarada que me atendeu, eu falei assim: "Eu vou fechar negócio com você, eu só preciso desse tempinho". Mas quando eu descobri isso, eu entrei num dilema, eu falei: "É minha ovelha. Ele precisa, e seria tão importante para ele, ele está para casar". Mas eu falei: "E o nome de Deus, porque eu falei com aquele camarada que fecharia com ele e fechei com o um camarada". Falei com a minha ovelha, falei: "Cara, dói no meu coração, mas eu não vou voltar atrás, eu vou fechar com ele, com o seu colega que trabalha na mesma empresa que você, porque eu não sabia que você vendia". Fechei com o outro, sabe o que aconteceu? Depois de uns meses descobri que o outro se converteu, e sabe o que ele disse? Que foi determinante aquela nossa conversa. Você não pode deixar as coisas pequenas, miúdas e pensar assim, isso não tem reflexo, isso não tem impacto. Tem impacto. Considere isso. Palavra de crente tem que valer. Você sabe por que Jesus falou assim, ah, disse o seguinte: Seja o vosso sim sim e não não. O que passar disso é procedência maligna. O que, é que Jesus está falando isso? Dentro do contexto de juramento, ele está falando assim, ó, a palavra dos meus servos, a palavra de crente, tem que ser tão coesa, tão firme, que ele não precisa nem fazer juramento. Se ele diz sim, é sim mesmo. Se ele diz não, é não mesmo, ele não precisa nem jurar. Agora, se jurar, então, aí a coisa precisa ser cumprida e ser levada a rigor para cumprir, ainda que você tenha prejuízos. A liderança sabe que tem prejuízo com isso. Sabe que pisou na gudeira. Gudeira lá na roça, a gente chama é aquela bolinha de gude, tá? Porém, a aliança vai ser mantida mesmo. O povo está murmurando, o povo está se queixando, o povo está com a com vontade de partir para cima, mas não vamos fazer isso. E aí Josué avança então para o, a, o diálogo e faz uma inquirição apurada. Versículo 22: Chamou-os Josué e lhes disse: Por que nos enganaste dizendo. Habitamos muito longe de vós, sendo que viveis em nosso meio, vocês vivem aqui. Nós não precisamos andar muito e chegamos na cidade de vocês. Agora, pois, sois malditos, e dentro de vós nunca deixará de haver escravos, porque a lei também constava nisso, né? Rachadores de lenha e tiradores de água para a casa do meu Deus. É por isso que eu disse também que os gibionitas saíram do lucro, né? Porque não morrem e vão estar ali convivendo com o sagrado o tempo todo as motivações não foram boas. Eu tinha muitos paralelos aqui para traçar com Raabe, mas eu não vou trazer para vocês, porque eu creio que de alguma forma a graça de Deus deu uma guinada nessa história, tanto é que depois do exílio babilônico, os jebionitas voltam e participam da construção do templo e estão engajados e aparecem na genealogia lá em Neemias. Não posso crer que na totalidade todos se converteram, mas por certo muitos se converteram, porque não é possível ficar ali sob o foco todo dia, todo mês do sacrifício, das ofertas, rachando lenha, trazendo água, limpando o ambiente e mantendo a coisa em ordem para que os sacerdotes ministrem e prestem culto. Não é possível que o evangelho triunfou sobre os jebonitas, com certeza triunfou. Eles estão no lucro. E aí Josué descobre a verdadeira razão. A verdadeira razão, a verdadeira razão é que eles tinham medo de morrer. Diz aí o texto, versículo 24, Então responderam a Josué, é que se anunciou aos teus servos como certo. Oh, chegou até nós, Josué, essa informação como certo, que o Senhor, teu Deus, ordenara a seu servo Moisés, que vos desse toda essa terra e destruísse todos os moradores dela de diante de vós. Por isso, a razão está aqui, oh. por isso tememos muito por nossa vida e por causa de vós. Fizemos assim. A gente tinha medo, Josué, sendo franco agora, vamos abrir mesmo o jogo. A gente tinha medo de morrer, Josué. Se eu te dizer para você que está me ouvindo aí, vou me dirigir à câmera, você que tem medo de morrer, também é uma oportunidade para se entregar a Cristo. Porque se você morrer sem Cristo, você vai para o inferno. Você vai para o inferno. Mas talvez não o que está me assistindo lá na câmera, você aqui. Se você está sem Cristo, se você comparece a essa igreja, gosta dos cânticos, gosta das músicas, gosta desse ambiente, mas se você não se entregou a Cristo, se você morrer, você vai para o inferno. Não tem outra solução. Mas o medo de morrer pode te levar a Cristo. Muita gente foi levada a Cristo por conta da situação, da circunstância, uma enfermidade, um sofrimento. Deus usa tudo isso para fazer com que a pessoa conheça ao Senhor Jesus. Eu não sei qual é a, situação, a sua situação, mas eu sei que deus pode usar isso para te conceder a graça da salvação em jesus cristo o que estava lá no fundo do coração agora vem para a superfície não tem como esconder mais os zeboim agora eles Conta a situação e eles se assemelham a Raab. Eles têm medo de morrer, como Raab também tinha medo de morrer, e por isso eles queriam firmar essa aliança. A motivação foi a melhor, não. Mas nós vamos esperar de um povo pagão um padrão moral elibado para tomar uma decisão? Raab também não tinha, ela era prostituta, ela contou mentira, e nós dizemos que ela foi alcançada pela graça. Por que os gibionitas não? Por que não você? Você nunca teve um padrão imoral que atendesse o esquisito da lei de Deus? Eu nunca tive, eu nem tenho, na verdade, eu nem tenho. É a graça de Deus que resolveu me atrair e me alcançar. O que, é que te faz diferente dos Gebionitas? E Josué fecha aqui a história como um agente messiânico. Ah, não tem como não ver, de certo modo, Cristo. Se por um lado, Josué tem um contraste. Né, em relação a Cristo, porque ele é enganado e Cristo não é enganado. Né? Cristo não firma aliança com alguém porque você conseguiu ludibriar o Senhor Jesus Cristo. Ah, enganei o Senhor Jesus, agora estou com Ele e com o povo dele. Não, não tem jeito. Jesus conhece tudo, ontem, hoje, ou amanhã. Jesus conhece o que está aí dentro do seu coração agora mesmo. Eu não sei, e às vezes nem você consegue discernir, mas ele sabe nisso Jesus é diferente de Josué mas há características de Josué aqui como ele sendo um agente messiânico um representante de Cristo porque Josué ao fechar essa história Josué tem tanto poder para preservar a vida como para punir aquelas pessoas Versículo 26 e 27 diz assim assim lhes fez. E livrou-os das mãos dos filhos de Israel. Josué agindo como Cristo, porque é Cristo quem pode preservar a, a vida. Josué tinha autonomia e falou assim: olha, nós vamos enfrentar uma crise terrível, mas vamos matar todo mundo. Mas ele usa e age como agente messiânico. Ele preserva a vida dos hebionitas mas também os pune. Eles também enfrentam a punição. Ele é um tipo de Cristo. Os ao invés de morrer, não vão morrer, vão viver. Porque Josué representa Jesus. Josué tanto tem esse tipo que mostra o contraste, como eu já disse, porque ele, diferente de Cristo, ele foi enganado. Os gibionitas foram aceitos por conta dessa conversa toda que nós já vimos aqui. Cristo, entretanto, não. Ele sabe muito bem quem você é. E mesmo assim ele decidiu aceitar você. Você não veio para Cristo com as melhores motivações. Não, você não veio. Há muitos de nós aqui que não viemos a Cristo pelas melhores motivações. Às vezes foi o sofrimento, às vezes olhou para uma menina na igreja, começou a gostar da menina, foi chegando e de repente o Evangelho laçou você, conquistou você, mudou seu coração. Cristo não foi enganado, não. Cristo aceitou você sabendo que você era trapaceiro, que você era pecador, que você era mentiroso e mesmo assim, Cristo firmou uma aliança por meio do derramamento de sangue. Cristo decidiu te amar do jeito que você era E está trabalhando em você Para que você seja conformado à imagem dele Josué, tipo de Cristo, recebeu Raabe, a prostituta Josué, como tipo de Cristo Mesmo sendo enganado, recebeu os Gibeonitas E concedeu-lhes vida E se você olha o capítulo de número 10 Eles passam a servir E no capítulo 10, versículo De número 1, no versículo final Diz assim, e... De Gibeão fizeram paz com os israelitas e estavam no meio deles, eles passam a viver no meio de Israel e participando de um dos serviços mais importantes que se podia fazer. Josué é tipo de Cristo, e como tipo de Cristo, ele impede que os enganadores sejam punidos com a morte, pelo contrário, mantém-os vivos e inseridos no pacto que foi firmado, ainda que com muitos custos. Foi assim. E tem sido assim com a gente também. Mas você hoje tem a oportunidade de entrar numa relação mais honesta. Falar, Deus, eu preciso, eu preciso dessa relação porque eu não quero morrer a vida eterna ou a morte eterna. Eu quero viver. E eu quero começar a viver contigo hoje. Eu quero começar vivendo contigo agora. Eu quero convidar você a fechar os olhos a você que talvez tenha traços de raab a você que talvez tem traços dos Gebi e a você que talvez tem traço de ambos a fechar os olhos e pedir perdão a Deus para você se enxergar à mesa da comunhão logo depois da oração eu convido os meus irmãos presbíteros diáconos, que vão nos ajudar na distribuição dos elementos Deus bendito perdoe os nossos pecados perdoe os meus pecados que não são poucos lava-me nessa noite me purifica-me e por amor ao teu filho Jesus e aquele sangue precioso que foi derramado de uma vez por todas que o senhor possa lavar as nossas vestes e deixá-las alvas nessa noite que nenhum crente nenhum irmão nenhuma irmã se aproxime da mesa de modo leviano que esse seja o momento da confissão honesta verdadeira para nos achegarmos e recebermos o pão que simboliza o corpo de Cristo e o cálice que simboliza o sangue da nova aliança. Em nome de Jesus, nós te agradecemos pelo perdão, nós te agradecemos por tua bondade manifesta sobre nós. Nós te agradecemos porque tu nos recebeste e nos inseriste num pacto, numa relação pactual eterna. Nós te bendizemos por este momento, por esta hora bendita que temos para te adorar e te bendizer. Nós queremos neste momento, neste momento separado, uso comum. Os elementos para esse momento sublime, nobre. Que o teu povo, quando receber os elementos, por fé que, e a operação do teu espírito, que a esperança seja fortalecida, a fé igualmente, a confiança igualmente, e que sejamos nutridos espiritualmente com o Cristo ressurreto. Em o nome de Jesus, nós oramos. Amém. Amém.